Bora assistir aqui agora um vídeo do Voice Makers, que é uma paródia de Jujutsu. Pra quem já assistiu ou tá assistindo Jujutsu, sabe que é um anime muito da hora. Então eu tô muito curioso pra ver essa paródia aqui, então deixa o like e bora lá. Pô, cara, chatão isso aí do teu vou morrer, hein? Pois é. Umas palavras de amigo ia me cair bem. Pô, entendi, entendi. Tem algum amigo pra ligar e conversar? Não, mas se tivesse alguém próximo a mim, neste momento, pra falar qualquer coisa que me apoiasse... Cara, nessas situações eu só tenho... Nossa, é foda falar. Mesmo, né? Foda. Bela é aqui, ó. Complicado isso aí. Putz. Na adrenalina era mais fácil. Tem um ketchup aí? Não. Um molho barbecue? Não. Cara, eu não gosto muito de mostarda, mas se tiver... Oh, esse troço do começo do anime, eu lembro que eu tava assistindo com meus amigos, com o Duke, com o Guga, a galera. E, meu Deus, é muito... A reação de geral foi tipo... Meu Deus, sério. Que o anime vai ser do cara comendo dedos de demônios. Nossa, foi muito louco isso. Estada, sem molho verde, apenas o dedo duro, seco, gelado, putrificado, endurecido, gozado, podre, desgraçado. O garoto é insano. Meu Deus. E aí ele fica muito louco, né? De engolir o cara é bom, né? Vai, ele... Agora vamos pra escola, ganhar diploma pra depois ficar desempregado. Irmão, tu tem que lutar por amor. Não me aconselha isso, por favor. O marido dela não manda em seu coração. Você não sabe um terço dessa confusão. Meu Deus. Mostrou a boca. Vai, põe o pau na boca dele. Essas outras bocas que ele tem é muito louco. Se eu controlar o menino, você vai ser o primeiro que eu vou arrombar. Credo, que delícia. Ele é a capirotagem mais forte do mundo. Um dia, geral juntou pra quebrar ele de porrada. E ele que quebrou todo mundo. É quase o ser mais forte do universo. E quem é mais forte que ele? Eu, né, porra? Tá tirando? Acho que o anime tem o meu nome. Ué, mas o nome do anime é Jujutsu. É meu apelido. Ah, entendi. Dizia que quem entra de sapato na cara dos outros tá o cu pro dono também. Sai fora, dele. Diretor, esse é o Itadori. Vai dar uma suspensão nele. Itadori, o Gojo aí já te apresentou o rato. Já, o rato tomar no cu. Não, nossa. Aqui, né, Jata? Jata? Já tá com a pomba atrás. Quer mesmo aguentar com meus dedos? Eu vou, mano. Se não aguentar, pode falar contigo. Eu te comi por trás, né? Pode deixar que eu falo. Ah, então beleza. Aí eu falo com tudo. Que tudo, mano. Só a quinta série, né? E aí? Aprovado. Tá mando pra primeira missão. Meu pai na sua mão. Nada. Até o uniforme padrão, cara, deixa colorido. Quer aparecer de todo jeito, né? Claro, se eu não quisesse aparecer, eu nem levantava da cama. É aquele ditado. Uniforme todo azul, vai estar com um troço vermelho no pescoço. Esse picolé aí é de quem? Deixar eu dar uma chupada é humilde. Eita. Depois pede alguma coisa pra mim, pra você ver. O que a gente vai fazer aqui, hein? Vamos arranjar a mulher do nosso time. Sabe como é, né? Todo anime shonen, o grupo principal tem que ter um monte de cara. Tem que ter um personagem feminino. Só uma mulher. Não pode ser uma cueca. Tem que ter uma calcinha também. Tô solteiro, não me sentirei assediado se me roubar um beijo. Só avisando aí, né, cara? Já deixar o aviso, né? Vai que... Cabelo colorido. Um moleque sério com cara de cu. E um sensei metido de cabelo branco. Tô vendo que você é a Sakura do time. Tá, não importa. Não conheça não, que meus olhos são mais bonitos. O Kakashi já tá aí, né? Tá aqui no R. Não, bora, fala aí. Vou abrir uma porta verde. Vou abrir uma porta verde. Uma porta verde. Tá na verde. E aí, criançada? Tá todo mundo aqui, que tal a gente ir no Boca de Leão? Boca de Leão deve ser um restaurante foda! Que porra é essa? Não é nossa, foda, é isso? Tá tirando? O nome era foda, que merda é essa? Boca de Leão, na verdade, era uma boca de fumo. Nossa, todos os que beleza. Foram fumados. Triste. O mundo não é mais o mesmo. Seguinte, bonitão. Quem aparecer, você usa isso aqui. Meu avô disse que matou uma onça com essa peixeira, estando completamente pelado. Carai, caramba! Né? Né? Manequim, tará, tará, tará. Teu sorriso é um colar de marfim. Foda, ninguém vai conhecer essa música. Não conheço mesmo, não. Tá, tô te vendo aí, bicho ruim. Disfarçado aí de... Manequim, tará, tará. Pra te ver. Toma! Os poderzinhos que tem no Fortnite. O moleque ali? Vem cá, vem cá. Pss, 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 pss. Ai, gente, eu não sei como trata criança. Tia, é, ô tia, difícil. Eu perdi no Free Fire, não quero mais nada com a vida agora. Sacanagem. Nossa! Ô, porra, como eu odeio criança. Só serve pra chorar. Nossa, esse anime tem umas cenas muito bizarras, velho. Estratégia aqui. Peraí, eu sou uma mulher em shonen. Deixa eu tentar um negócio. Ah, oh, meu Deus, se tiver um protagonista forte pra resolver meus problemas... Apareça agora! Tem que ser agora! Peraí, como elas falam mesmo? Tasquete? Tasquete, Itadori!
E toma ali. Surge da parede. Oi, criança, tudo bem com você? Você é muito fofinho, sabia? Teu cu, viado. Que isso? Tão muito diferente. Hora da mandinga, me dá um braço. Tem uma galinha morta aí? Feitiço. Eita, toma prego. Boa. Tá com a mão assim por quê, meu nice. Gomi? Vai receber a hóstia da igreja? Oh, look at him! Você então quebra a parede com tanta facilidade. Acho que alguém aqui não é natural, não é mesmo? Fake Nery! Deus me perdoe. Fake Nery! Quase série de treino todo dia na academia, minha filha. Muito bom. Fake Nery! E tamo aqui na cadeia, tio. Já falei que era meu avô que queria invadir o site do Muito Será. Bom, na moral. Mexer ele porque ele não sabe mexer no PC. Tem uma maldição lá dentro que está matando todos os detentos. Uns coitados estão morrendo dentro da própria cela. Ladrões, assassinos, fãs de She-Hulk, defensores do Haluka. Foda-se. É aí. É... Inveja de puta. Baseado em quê? Jujutsu Social de São Paulo. Caraca, o céu ficou todo preto. Isso é só 1% do céu poluído de Sampa. Botei fé. Desse jeito. Ah, um husky. Ele vai me fazer de da porra. Parou. Por dentro é maior do que por fora, eu estou ficando louco. Né? Na moral, não parecia ser grande assim, não. Aqui. Que cano? Vem com essa não. Tem um demônio aqui em nível mochila de criança. Não temos tempo pra piadas de quinta série. Mas essa piada eu vi na sexta. Vai ter bicho triplo e ninguém me avisou pra me preparar. Eita! Por isso que eu não ando de moto, esses buracos na rua. Tu acha que são rasos ou o fundão que é lá? Meu Deus. Os bichos bizarros desse anime, cara. É da hora, é da hora. É assustador. Na faquinha, vou lá. Brutality. Ih, agora eu vejo no Pepe. Tu perde a mão, é isso que tu pensa. Ô, Sukuna, se eu mamar, tu mama também, né? Então vai, hora do poder sombrio do protagonista. É... Não? Então vai tomar no seu... Caralho! Meu Deus. Ai, de maléfico lá da cidade. Nossa. A malaca sem efeito é mais bizarro que o monstro. É a coisa mais assustadora que eu já escutei. É muito que medo do caralho. Aí, mano, vai procurar Nobara lá no Reino dos Cogumelos. Deixa que eu seguro esse cara. E tu acha que aguenta, é? Já tô na transformação do cabelo rosa, rapá. Confia? Vamos embora, Nescau, que o cereal já foi de vez. Pensamento positivo gera positividade. Eu vi isso num podcast, então é só eu ser otimista aqui que... E toma. Um monte de bosta. Brincadeira. Meu Deus, esse malaca, cara. Nossa. Foi um experimento social pro TikTok. Ó, meu cabelo rosa. Não, não, puta merda, não posso morrer aqui não, véi. Eu tenho tanta coisa que eu quero fazer ainda. Tanta coisa que eu quero meter o louco. Ainda tenho, por exemplo, que pôr o shape imenso, sendo natural, igual o Boa. Ainda tenho que encostar no Neymar pra ver ele caindo gravemente. Tomar o suco. Ainda tenho que ver o Celso Portioli sendo preso por causa do atentado. Que eu não tenho nada a ver. Se falar que eu ainda tenho que ficar vivo pra ver o final de uma piscina. Nossa, vai, é difícil, difícil. Calma. Talvez daqui umas duas gerações. O diretor é sábio. Lembra de alguma coisa que ele falou, alguma coisa inteligente, alguma coisa pra vida. Lembre-se, o cu do curioso é sempre mais gostoso. Não, isso não! Lembre-se, meu Deus. Eu sou teu pai porque tua mãe não tinha truco pra 50. Não, isso não é. Lembre-se, se alguém te ofendeu sem que tu mereça, pois volte lá e mereça. Esquece, tá foda isso. Vai ter que ser na mão mesmo. Vai, Sukuna, eu escolho você. Muito bom. Um cara de Pikachu, filho da puta. Se bem que eu preferia ser o Charmander. Porque é da hora. Mas na lógica, talvez eu... E vai falando, né? No meio da treta. Foda que eu tenho. Porrada rolando e ele querendo conversar. Importante aqui, pô. O Xamon cresceu. Desse jeito, eu tô mais... Verdade, né? Voltou rápido. Eu queria que tivesse um filme do Deadpool. Já tem, mano. Pô, tá desatualizado, hein? Qual foi? Quando eu fiz o celular, tinha acabado de sair Batman e Robin contra o Dr. Freeze. Caramba, esse filme é uma merda. Foi ruim mesmo. Nossa. Ah, deixa eu comer o cu desse bicho aí, porque... Nossa. Tu é saturado desse malaca já. Enterra a cabeça no jogo. Foi mal, cara. Tem que passar ali na lotérica. Minha casa fica no caminho, bicho. Deixa de ser cuzão. É, que eu vou por outra rua. Então me deixa na estação da outra rua ali. Ih, o carro tá andando sozinho. Nossa. Só as desculpas, né? Calma aí, que agora o braço vai descer ali. Caramba, despedaçou o cara todo. Só bom nesse jogo.
tinha na TV lá de casa. Nossa, muita coisa que eu não lembrava nesse anime. Nem tem joguinho. Ô, menino feio do cão. É a cara do Ronaldinho Gaúcho, bicho. Segura aí. Churrasco de domingo do Sukuna. Tiras de picanha. Mas tá mal passado demais. Bora botar pra passar mais um pouco, só pra dar aquele grau? E não tem gente pra reclamar que tá cru? Olha o meu dedinho. Nossa, eu era muito bom na manicure. Já passa, cata um dedinho pra engolir, né? Lindíssima. Refez a sobremesa. Enquanto depois da luta... Ô, cabeça de pico. Como é que tu gosta da carne, hein? Qualquer coisa eu deixo mais bem passada aqui pra ti. Fala aí. Fala, caralho. Senão vai comer cru mesmo, que nem eu. Ele e não falou. Tá respondendo. Rapaz, ele tá sem zap. Bolsonaro quer comer meu cu. Meu Deus. Essas vozes, elas não param nunca. Ih, cara, consegui ouvir teus pensamentos intrusivos, hein? Pensamentos intrusivos? Sim, pensamento intrusivo. Sabe quando seu amigo tá falando, você fica olhando pra boca dele e do nada dá uma vontade de dar um beijo na boca dele? Ok, outro exemplo. Sabe quando você tá chupando picolé e do nada você imagina uma pica? Essa me deixa pra lá. Meu Deus. Calor da desgraça. Que esse pensamento quando você tá atravessando uma ponte assim, mexendo no celular e você pensa, e se eu jogar meu celular no rio do nada assim? Ou então você vê alguém passando na rua e fala aí, se eu simplesmente dar um socão na cabeça dessa pessoa. Do nada, assim, sem motivo nenhum, só pra ver o que acontece. Pensamentos intrusivos. Todo mundo tem, eu acho. Nossa, né? Mas tá chovendo. Que calor da desgraça. Eu acho que isso foi uma desculpa pra ele tirar a camisa. Aqui, meu gome, como eu gosto de você! Toma, eita. Pra você viver mais. Quê? Se você faria isso pela sua mãe, dá like. Dá like pra provar que você dá faria, like. Só olha. Desgraçado. Deixa tu tá sentadinho aí, tava me esperando, é? Aí, Sukuna, tem duas cadeiras. Em uma tem uma pica e na outra tem um bolo. Tu senta no bolo pra comer a pica ou senta na pica pra comer o bolo? São duas cadeiras, uma tem uma pica e outra tem um bolo, né? Aí eu sento no bolo. Então tu cai de boca na pica. Não, pera aí, porra. Tem uma pica, uma cadeira e no outro tem um bolo. São só duas cadeiras? São. Eu são. Vou sentar no chão? Não. O bolo é não. Chocolate com baunilha. Qual é o tamanho da pica? Tamanho médio, 18 centímetros. Médio, 18 centímetros? Médio? Na pica ou no bolo? Caralho. Então eu escolho a caixa misteriosa. Não tem caixa. Você quer responder agora ou eu posso dobrar e passar pro próximo? Dobra e passa pro próximo. Pode dobrar e passar pro próximo. Ah, então eu passo pro Itadori. Se fudeu, Itadori. Quero ver tu responder essa. Voltou. Eu quero os R$2. Muito bom, muito bom. E dessa vez... Não vou cortar o pós-crédito que o lobo me xingou. Quem não é visto, eu ia falar o bolo. Tiras de picanha. Já já ele aparece aí. Rapaz, ele tá sem zap. Vem com essa não, que meus aí, olhos são mais bonitos. Lobo, não tô pulando o... Só porque minha bolsa é melhor que a tua. O final do vídeo. Vou assistir tudo. Você não quebra a parede com tanta facilidade. Fignery! Fignery! Tem um demônio aqui em nível... Ô, Matheus, assisti a live do Matheus jogando GTRP. Com Yoda. Era bom. Ei, menino, na minha terra dizia que quem entra de sapato na casa dos outros dá o cu pro dono também. Ô, rapaziada, o Itadori morreu. Era meu amigão. E agora, poxa. O que vai fazer? Acho que vou pedir uma pizza. Vai. Boa. Aqui. Ah, esquece. O salário ainda não caiu. E merda, ainda é dia 23. Droga, esse diabo tá passando serotonina rápido no meu cérebro. Mas aí, ele morreu mesmo? Morte morrida? Morreu. Pois é. O pulso e tudo? Ele tá com um buracão no peito. Mas e o pulso? Chegaram? Cara, ele... Tá sem coração. Meu avô disse que viveu 5 dias sem coração no mato. 5 dias. Nossa senhora. Do lado ainda. Eu sinto que isso? Eu era um mentiroso do caralho. Pô, velho. No leito de morte do meu amigo, tu chama meu avô de mentiroso. Chegou os exames, ele tá morto. Tá sem coração, né? Vai checar o pulso? O Jujutsu é um anime muito bom. Só que a primeira temporada é muito da hora. Só que essa segunda temporada que tá lançando tá meio... Sei lá, a animação tá bonita, mas a história tá... Tá ligado? Tipo, é, a gente tá assistindo, mas no sei lá, a primeira temporada tava melhor. Eu vi que a segunda temporada deu uma parada, né, mas espero que volte e comece a ficar tão boa quanto foi a primeira. Vamos torcer pra isso acontecer, né?